O Bitello fez a sua estreia aí no seu campeonato de powerlifting e, cara, superou todas as expectativas, quebrando recordes aí. Então, será que o Bitello já é o cara natural mais forte da história do Brasil ou não? A gente vai estar conversando um pouco sobre isso aqui, aproveitando esse vídeo que saiu lá na Growth, tá? Do campeonato que ele estava disputando ontem. O pessoal do time da Growth estava todo lá, então parabéns aí pro time da Growth também, que está sempre dando oportunidade pro pessoal que está começando. E o Bitello, cara, não é segredo pra ninguém, o cara tá estourado aí com os vídeos dele lá como servente de pedreiro. Mas será? Será? Isso tudo que ele faz é só na frente das câmeras? Será que por trás já tá saindo as asinhas aí de um cara desumilde? Então a gente vai estar conversando sobre isso aqui, nesse vídeo aqui, minhas impressões também sobre o Bitello. E vamos ver aí, né, vamos reagir ao que aconteceu com ele aí. Lembrando sempre de utilizar o cupom GOL nos patrocinadores aqui do canal, beleza? O QR Code tá aqui, o link tá no comentário fixado e na descrição, tá bom? Usa o cupom GOL no site da Growth, gsuplementos.com.br. Você compra os suplementos aí com o melhor custo-benefício do Brasil e também ajuda aqui o canal, né? Além de ganhar um descontinho, beleza? Então, vamos ver aqui o que aconteceu. Mas antes de falar desse vídeo aqui de ontem em específico, gostaria de lembrar vocês isso aqui, ó. Quando saiu esse vídeo aqui mostrando o Bitello faz 240 quilos no agachamento livre, eu vou ser honesto com vocês. Pensei assim, mano, é muito peso e tal, mas a gente já viu isso aí, cara. Eu já vi Botura na época natural agachando com bastante peso. E se for parar pra pensar, a relação peso da pessoa e peso erguido, o Caio Botura, então, seria muito mais forte. Porque, pensa só, o Caio Botura agachando com mais de 200 quilos, pesando 70 quilos, é uma coisa. Ele agachar com 240 quilos, pesando 130 quilos, é outra coisa. Estão entendendo? Porque tem essa relação para calcular se a pessoa é mais forte ou não. Você também tem que comparar com o peso corporal da pessoa. Tanto é que, mesmo no powerlifting, né, nas competições de subir peso, por isso que tem as categorias, entendeu? Para você competir com pessoas que têm um peso parecido com o seu, para você realmente comparar. Ó, até 70 quilos, o cara conseguiu levantar 200 quilos. Até 80 quilos, o cara conseguiu levantar 240. E assim por diante. Então, quando eu vi isso aqui, eu pensei assim, ah, mano, 240 quilos, sendo muito honesto, eu, na época, não achei nada demais. Mas eu fiquei calado. Mas eu só observei. Mas olha só. Isso! Bora! Melhor série, tá fácil. Eu nunca agachei com esse peso aqui não, tá? O máximo que eu já agachei foi, acho que foi 180. Olha pra frente, vamos! Ele tá aberto. Vamos! Aí. Aí, fugiu. Vamos! Vamos, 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 vamos. Aí, tá vendo? Fez duas repetições, eu pensei assim, ah, mano, é muito peso, mas será que já é o suficiente para competir? Lembrando que ele é um novato, ele é um iniciante, ele nunca competiu. Só que, igual eu falei, quando eu vi aqui a primeira vez, eu pensei assim, cara, é muito peso, mas será que é o suficiente para se destacar numa competição de powerlifting? Foi esse meu pensamento. Então, aqui tem vários comentários de pessoas falando mais ou menos isso que eu falei aqui, mas, igual eu falei, eu só pensei, mas não digitei nada. Até porque eu não sou um conhecedor profundo desse esporte, né, da parte de powerlifting. E aí, cara, aqui no campeonato, aí ele pegou umas cargas que foi bizarra, né? Então vamos dar uma olhada aqui no vídeo, tá bom? E vamos ver aqui, porque o Bitello, cara, é um cara que eu conheci na área 51 há pouco tempo atrás, esse ano, né? Foi nesse ano que ele estourou. E, cara, ele é um cara extremamente humilde, pediu pra tirar foto comigo, ficou trocando ideia, ficava tipo assim, eu já tive essa sensação dele também, né? De chegar num lugar assim que, pô, você tá vendo os caras que você só via na internet. Então ele é um cara muito humilde de verdade, não é fachada, entendeu? Tipo assim, não é falsa humildade, o cara realmente é humildão e tal. E, cara, só do cara ser servente pedreiro assim e tal e não ter vergonha nem nada, pra mim já é um diferencial, entendeu? E no sentido de todo mundo começa de algum lugar, eu também já trabalhei assim, tá? Quando eu era muito novo. É, ele não é um cara, ele é um menino bem novo, né? E é natural também. Então vamos ver aqui, tá bom? Sem mais delongas. Agora é hora de você focar, então. Não interessa o que tá à sua volta, mano. É você, mano. É você contra você mesmo. Você não precisa provar nada pra ninguém. Você precisa provar pra você mesmo. Como eu já falei no outro vídeo, ele é uma dimensão do meu corpo, assim, que tá indo lá.
Aí você é bitelo mesmo, hein? Caraca, velho. O tamanho dele perto do Giga. Ele é muito alto, tá? Ele é bem mais alto que eu. Ele deve ter uns 2 metros, né? O espelho diz que você vai ser um homem mais forte que andou sobre a Terra. Eu tô falando isso pra você, falei 2 vezes, não fala a terceira. E a gente poder participar da tua vida, da tua evolução, não só profissional, mas como pessoa. É uma honra poder participar na sua evolução pessoal e profissional. Vitello, tá louco, tio? Quanto de altura? 2 metros. É, o meu sonho... 2 metros e 2. É poder eu achar o meu melhor no esporte pra poder dar uma vida melhor pra minha família. O que eu precisava, minha mãe e meu pai já fez por mim. Agora eu tenho que fazer por eles. Você é louco, mano, eu tô chorando aqui. É como se eu estivesse na arena lá competindo com você. Vai, pronta! Para! William! Vitello! Olha o alto, que o alto te destina. Olha pra cima, cara. Você. Tudo você pode realizar com sua força. E eu tô aqui pra abraçar essa oportunidade, cara. Meu sonho de criança, mano. Eu entrei ali, eu só vi a barra e o cara que tava na minha frente, mais ninguém. Aquele troféu é do quê? Um dia eu vou colocar o meu troféu aí, ó. Tentativa de queda de recorde! Pedido, viu, moleque? Terceira pedida, você bateu o seu próprio recorde no mesmo dia. 331 no deadlift. Esse aqui é meu troféu. 331 quilos no deadlift, hein, mano? É só olhar, né? Fala galera da Groove, muito bom dia, Dorel na área. Hoje é o grande dia da competição do Bitello e nós estamos aqui para preparar o café da manhã do Bitello para a competição. Fala, beleza? Dormiu bem? E aí, Dorão, dormiu? É bom ver isso aqui para ver, de curiosidade, né? Como é que é a alimentação de um powerlifter. Vamos lá. Hoje é o grande hoje dia. Hoje é o dia, hein? Então nós estamos fazendo tudo para você ficar bem. Ó, fiz o seu cafezinho da manhã. Nossa, sua colherzinha, seu potinho, tudo que o mestre mandou tá aí. É. Tudo, iogurte, tudo, mel, aveia, whey da Groove. Whey, só mandar para dentro. Nossa, top demais. É, bichão. Vê se tá aprovado. Bom demais. Aí sim, é. Você é louco. Ó, galera, e essa daqui, ó, é a parte da finalização e da dieta do Bitello. Isso aqui ele vai levar pro campeonato. Porque não tem nada a ver com bodybuilding, né? Porque isso daqui ele vai mandar tudo durante a competição. Tudo que ele precisa, doce, salgado. Então pra repor as energias, ficar sempre ligadão na competição. Não deixar daquela baixada de ânimo, baixada de glicemia. Então tudo que ele precisa tá aqui, ó. Salgado, doce. É a malinha que nós vamos fazer pra você levar pra competição. Só de açúcar, né? Açúcar e sal. Tudo que precisa tá aqui. Bom demais. Fechou? Fechou. Bom, depois daquele café da manhã reforçado do nosso monstro, com as diretrizes de Dorão, chegamos ao local da competição. Dória tá passando os últimos ensinamentos e detalhes ali. Agora temos uma grande missão antes da missão principal. Qual que é a sua maior missão antes de começar o campeonato? A minha maior missão antes de começar o campeonato? É comer, concentrar e ir pra competição. Não, tem um que é difícil, lembra? É que você tá muito, pra você é muito normal. O que que é? A concentração? Não. Consegui colocar o macacão. Ah, velho. Foi bom. Mas o detalhe, o deles é mais fácil. Ah, é? Porque? É, o nosso macaco do Strongman é um macaco de força. Ele trava a gente, que é pra evitar a lesão. O deles é só a roupa. Então não é só um uniforme. Não é um macaco tão apertado. Então é um acessório que é obrigatório no powerlift, mas não é um macaco de força. É só a roupa. Vai ficar justinho, bonitinho lá nele, mas não é macaco de força, com pressão. Vamos ver como é que é isso aqui. Tudo bom? Bem? Obrigado por tudo, Léo. Que isso, pô. Eu que agradeço. É uma honra estar na presença dos senhores hoje nessa manhã incrível de sábado aqui em Peruíbe. Só que agora tem uma grande missão, né? Que eu falei com o Dorão ali. Ver se cabe o macacão dele. Não cabe. Cabe. Cabe porque eu sou esperto. É, professor, tava explicando pro Léo que o nosso macaco de força lá é diferente desse. O dele chama Singlet. Singlet. É, leve. Ah, ele é leve. Ele não tem aquela fase ainda. Não daria tempo, em 3 meses e meio, pra ele aprender a usar um maiô de verdade. Né? Vai ficar igual um lutador de... Luta greco-romana, igual um luta profissional, WWE. Magnésio? Ah, é o magnésio, ia falar. Aqui, né, cara? Você vai falar aqui, não adianta. Mas aqui todo mundo vai te ajudar se você esquecer. Falei, cara, não sei porquê, mas sempre dá, eu já precisei. Cara, é uma baguete, pô. Pô, se passar a manteiga e jogar um peito de peru aqui dentro, dá pra alimentar a família. Esse é o sapatinho ali dentro. Dorão, tá com fome, Dorão? Eu não sou nada. Tá com fome, sempre com fome. Fala a baguete aí, então. Uma baguete de chulé. Ó, aqui é a faixa, tá bom? A gente já trouxe segurança, não precisa
bem armado não, pode. Tá lá, tô armado. Sacanagem. E essa 12 com cano cerrado? Ô, Dória, a gente trouxe várias seguranças, o cara ainda vem armado, pô. Aí, não. Vamos sentar, apertadinho, né? O que aconteceu? Isso não é garotinha. A gente vem com você. Estronda, manja rola lá, ele. Você comigo, segurança, tudo. O cara precisa vir armado, sem necessidade. Apertadinho, cara. Agora é assim, Léo. O aquecimento aqui é estratégico, porque nós estamos lá no horário certo. Ele não pode aquecer tudo de uma vez aqui, chegar no ápice aqui e ficar 45 minutos sentado lá. Ele tem que estar pelo menos 15, 20 sentado lá. Então tem que ser um aquecimento esporádico. Faz, faz, faz. Aí a gente vai levar ele para lá, sem foto, acabou. Sem foto, encosta lá e espera 15 minutos. Aí quando for entrar, vai me enrolar a faixa nele lá dentro, vai entrar, aí vai diminuindo. Da hora, né? Porque senão a pessoa esfria também 100%, aí fodeu, né? E se a pessoa também cansar demais, ela diminui o desempenho dela na hora de que tá valendo, né? Então, realmente, tem que ser um negócio muito estratégico. Pode pra todo mundo. Até chegar só eu e ele. Ali dá pra gente ficar de fora tranquilo. Não, não tá ali, não, estratégico lá. Tá bom? É isso aí, pessoal da Globo. Começou. Você é um que ia se dar bem aqui também, né? Tá preparado? Tô. É isso. Senta. Senta, descansa. E aí, como é que você tá? Nervoso, né, meu? Tá nervoso? É, eu mais que ele. Você também? Não sabe, né? Tá rindo. Aí, agora que ele veio, ele vai agarrar. É bom assim. A meta hoje é 300 no agachamento, pelo menos. É peso, né? 3 meses de mágica lá, ó. 3 meses de mágica. Esse menino é de ouro, né? O Vitello furou a bolha. Ele é um cara, como fala, estourado aqui dentro. Impressionante. Então o cara vai bater o carro aqui. Eu percebi um pouco diferente do bodybuilding. Ele é do powerlifting, os atletas amam ele. No bodybuilding tem uma rivalidadezinha. Pelo menos não senti ainda no powerlifting. Todos os atletas aqui, powerlifting, vão competir com ele ou não. Todos vêm, falam, adoram. Pô, brincando, o que você tá fazendo pelo esporte e tal. É um pouco diferente, não, eles estão mais unidos, sabe? O que eu acredito que ele vai fazer, que ele tá fazendo já, que ele não tem nem noção, é o que a gente trouxe no bodybuilding. Exato. Ele tá começando a fazer no powerlifting agora, esse moleque de ouro. Isso faz sentido, né? Se o cara conseguir levantar a bandeira do, né, do Brasil disso aí, cara, ir pra fora e tudo mais e começar, já pensou o cara virar o número 1 do mundo? Ele é novo ainda, entendeu? Então seria foda do caralho, porque a gente já tá vendo isso aí junto, né? Quando eu vi ele, eu já falei, mano, tá aí. Não que no bordinho não seja unido, mas... Sim. Não, churrasco... Parece mais. Churrasco com sal grosso e arroz pra caramba. Ainda tem isso. Por sem preparação, faltando 1, 2 dias pra competir. Na merda, comendo tilápia seca, com folha. O moleque comendo pão com leite condensado, sucrilhos, costelinha, churrasco. E para de comer bolo, sonho. Acho que é por isso que o pessoal tem um humor melhor. Ah, é verdade. Você achou. Quantos quilos tem cada placa dessa? Será que é 20 quilos? Deve ser, né? Deve ser 45 libras cada uma. A barra tem 20. Então só aqui já tem 60, 70, 140, 160 quilos. Pessoal, fez um 9-5, duas repetições, que nem um foguete. Agora vai fazer uma com 225 e uma com 235 e encerra aqui o aquecimento. Vai para a área de competição, aguarda. Ou seja, 235 ainda é aquecimento do Bitello, mano. Você tá doido? Slice. É o momento correto lá, se concentrar. Vamos diluir o material, vamos deixar só eu, Bitello, Dorão, para entrar no tablado. Essa amarela é 15 quilos. É o seguinte, eu e toda a galera que tá aqui em volta tá em choque em ver o Bitello aquecendo com 225 quilos no agachamento.
O Dória acabou de ir lá no juiz para fazer a anotação da primeira pedida. Então, para saber de onde começa o peso dele. O Dória agora, vendo ele aquecendo, já tem uma noção de quanto dá para começar a primeira pedida. Não é isso, Dorão? É isso aí. Ele vai chegar agora, a última pedida, 235. É a última dele, ele vai descansar. De aquecimento. Aí nós vamos voltar para lá e só ir pro show. Tá preparado. Aí o Dória já tem na mente o valor de carga da primeira pedida. Já tem na mente a primeira pedida, ele vai ser marcado lá. Depois segue o jogo. Olha aí, rapaziada. Vamos começar, hein? Tá leve. Buscar, hein? 75 quilos. Você é louco, mano, eu tô chorando aqui. É como se eu estivesse na arena lá competindo. Você é louco. Aí galera, ó, vou mandar meu pré-treino aqui, ó. Antes da repetição ali na competição, pra dar aquele gás. Hoje eu vou precisar, hein. Seu cara, fecha mais um. Vai, pronta. Para, William Vitello. Agachamento profissional do Vitello, um marco! Ele é top demais. Vou te falar, esse esporte é cruel, tá? Pessoalmente é muito mais intenso do que você imagina. Segunda pedida do Vitello, 275 quilos na barra. Segunda pedida ainda, vambora. É a Globo, tá na casa, cara, bora. Fácil, tá fácil. Massa, massa demais. Globo, céu. E aí, Dora? Ixi, já comentou. Olha, é emocionante. Você tá... Quando você tá lá dentro é uma coisa, aqui fora é outra. Ele tá aí, ele tá segurando, segura, segura, ele quer me controlar. Céu, louco. E aí, feliz, Vitello? Céu, louco, demais, demais. Eu fiquei tão feliz em fazer força na minha vida. Caralho. Tá hora demais. Dos lados de cimento pro Power Lift. Power Lift. Quem diria, hein? Vem direi, mestre. Vai fazer! Vai fazer! Então vai fazer, pô! É a última pedida do Vitello. Ele vai ouvir vocês, mas ele vai entrar concentrado, hein, Vitello? Barra pronta, o William Vitello, 290 quilos na barra. Quase bateu o recorde na sua primeira competição oficial de agachamento. O recorde brasileiro dessa federação é 316 e o Vitello fez 290. Tá muito próximo. Não, mas quando aquela facilidade que ele fez ali, se ele tivesse colocado esse valor, ele tinha subido 320 aí. Fácil. Mas ainda falta o supino e o terra. Calma, tem muita coisa ali. Mas Vitello hoje deu um show, agachou com 290 quilos. Comenta aí, você agacharia com 290 quilos numa barra? 20. Acabou o primeiro movimento, agachamento. Vitello realizou a terceira pedida, a mando do mestre Dória, 290 quilos na barra. E o seguinte, tecnicamente você já é o campeão da junta. No agachamento. Só que nessa categoria, no powerlifting, assim como no bodybuilding, tem o tal do overall, né? O overall é a soma de toda a carga de cada movimento, do agachamento, do supino e do terra. Então, no final, tem o grande campeão do dia. Mas no agachamento, na categoria júnior, acima de 140 quilos, o Vitello já garantiu a primeira medalha. 290. 290, sim. 290 quilos, que nem uma flecha. Uma flecha. Eu mesmo fiquei impressionado, porque nós demorou um pouco, ele esfriou um pouco, mas, cara do céu, ele absorveu toda aquela dificuldade que estava aqui, essa situação que estava acontecendo aqui, que é muita gente em volta. Cara, voou. Ele fechou no mundinho dele ali, pra mim essa foi a vitória. Ele entendeu tudo e fez rápido.
Agora é o supino. Vitelo, o que, que você sentiu quando você entrou debaixo da barra? Eu entrei ali, eu só vi a barra e o cara que tava na minha frente, mais ninguém. Eu chutava, mas... É porque no campeonato tem adrenalina, né, mano? Às vezes no treino você não... É igual maratonista, o cara faz os treinos e tal, mas no dia mesmo da maratona o cara faz o tempo bem menor. Não conseguia ver, entendeu? Na linha tão alto. Foi tão alto mesmo, parece que tava leve. Parece que dava uns 320 ali, eu acho que eu fazia. Ele gritou assim, ó, a hora que ele subiu, você falou assim, ó, tá leve. Na hora que ele tava subindo, fez assim, ó, eu filmei. Você fez assim, tá leve. O que eu te falei? Quando você entra no ambiente, você entra num túnel de foco, que chama, né? Você só vê o meio, embaça tudo e você, pum, fechou. Foi tão alto que eu achei que, né, deu um... Mas depois eu adaptei e acabou, aí O Vitelo teve um pequeno problema na primeira pedida, que ele desestabilizou. Mas o que acontece? Porque ele treinou esses 3 meses pra esse campeonato. Só tem 3 meses que ele entendeu o que é powerlifting e começou a treinar pra isso. E ele sempre treinou na armação fixa. Então ele entra na barra, sai e se ajeita. Então a memória muscular dele tá pra isso, de entrar e se ajeitar. Ele esqueceu isso na hora, então ele deu um passo. Só que ele tem 1 minuto pra se acertar, então tava dentro da reta ainda. Então o Vitelo, na segunda pedida, ele já foi voando. Ele bateu embaixo e, digo mais, foi a maior amplitude de agachamento. De toda essa categoria? Toda a categoria. Até da Open até da Júnior. Toda a categoria foi o mais fundo. Porque normalmente os caras faziam isso aqui, ó. Eles desciam meio que devagar. Quando ele sentiu que estava em 90 graus, ele já voltava. Você foi lá embaixo e voltou. Essa foi a melhor observação até agora aqui. Ele percebeu isso. Um cara que nem faz isso. Nem faz powerlifting. Eu vi que ele tem uma puta amplitude pra não errar. Parabéns, viu? Um bom observador. É isso aí. E agora você já garantiu o primeiro lugar da Júnior. Vamos pro primeiro, tem ainda. Temos o supino e o terra ainda. Tomei agora, pô. Vamos. Bora. Parte melhor. Presta atenção. O recorde brasileiro da federação de agachamento é 316. O Vitelo hoje fez 290, ganhou a categoria dele, já é a medalha, mas não foi recordista. Tá? O recorde no supino dessa federação brasileira, o recorde no supino é 240 no júnior. E o recorde no terra brasileiro é 312. Tem uma possibilidade de bater um recorde no terra. Então você está me dizendo que a primeira competição do Vitelo tem uma grande chance dele já ser o recordista brasileiro júnior. Na categoria dele, na modalidade de levantamento de terra. Nós vamos trabalhar para isso acontecer. Porque o Thiago já se informou de tudo, a gente vai fazer um esquema para ele entrar lá. Para chegar nessa pedida com 313. Na segunda pedida ou terceira. Um quilo a mais só. É, bateu o recorde. Agachamento, subindo em terra, para somar o total. Nem faz. Não faz mais também, né? A gente vai eliminar tudo que dá para lesionar. Eu vou botar tudo que dá para lesionar. Parece que o negócio é mais emocionante que fisiculturismo, mano. Nada, assim, vai usar agora, eu guardei tudo pro final, porque ele fez 290, ele podia ter feito 300. É, o que o Dória tá falando aqui é verdade, né? Então ele tá guardando tudo pra quebrar o recorde no terra, e pelo visto deu certo, né? Vamos ver aqui quando chegar a hora do terra. Vamos ver. Aí, ó, vai chegar a hora. 301, da planta, Vitelo! Porra, sem strap, mano. Caralho, agora eu tô emocionei, caramba. Top demais, hein? Deus é bom demais, Deus sabe o que faz. Serpente de pedreiro pra powerlift. Obrigado, galera. Vem o próximo. E agora lá? No Open. Ganhou o Open, melhor atleta júnior, ganhou a porra. Caralho, ganhou a porra. Tá aí sim, ganhou. Tá escutando aí? Ganhou o júnior. Recorde júnior e ganhou na Open ainda. Vladimir. Obrigado. Sensacional. Emocionado, cara. É certo. Trabalhou certo, fez tudo certinho, deu resultado. O Vitelo é campeão, porra. Campeão júnior. Porra, fazendo todo mundo chorar aqui agora, hein? Foda, demais. Campeão brasileiro, júnior, recordista brasileiro, júnior e campeão brasileiro adulto. Lavou aqui. Tu sabe. Ó, foi campeão até entre os
O sênior, né? Meu irmão, vocês têm noção do que aconteceu aqui? Vocês têm noção do que aconteceu aqui, Vitor? Você foi campeão da sua categoria júnior. É mesmo? Você bateu o recorde... É mesmo? Tá igual o Sérgio, complicado, cara. Da sua categoria, o recorde brasileiro foi seu. É seu. Na segunda pedida. Não, foi. Na terceira pedida, você bateu o seu próprio recorde no mesmo dia, 331 no deadlift. E o mais importante, ele fazendo esses 331 graças a Haddadio, que me ajudou nas contas lá, ele ganhou no adulto também. Ele não ganhou só no júnior, ele ganhou o campeonato brasileiro júnior e recordista. Os dois recordes seriam. Só que com esse total de 331, ele varreu os velhos. Ah, que isso. O campeão brasileiro. Ele ganhou na júnior e na open. É, ué. Na de adulto também? É. Por isso que a gente fez, fez uma jogada lá. Eu, o Thiago, a gente fez da hora. Peraí, na categoria adulto, do peso dele, ele é top 1? É top 1 adulto e júnior, e recordista júnior. Brasileiro. Ele vai levar tanto troféu, aí vocês não vão nem acreditar. Que isso, cara? Tu ganhou porra toda, velho. Legal, velho. Que legal, o melhor do campeonato, caralho. Você foi o melhor, né? É bom, sabe. Que isso, Bitcoin? Isso com 3 meses de treino. Há 3 meses atrás, ele não sabia o que era powerlift. Eu vou salientar uma coisa pra vocês. O Thiago fez uma jogada lá dentro. Foi ele que fez a jogada. Ele pode entrar lá e ver. Ele jogou direitinho. Pôs ele no recorde júnior com 313. Pôs ele no recorde 331. Se ele batesse 331, ele sabia que ia ganhar no adulto. Ganhou na Open com 801 de total. Entendeu? Ele bateu 801 de total. Jogou direito lá. Eu só falava pra ele. Ele faz. Que eu sei até onde ele pode ir. Aí ele vai, ele faz. Eu fiz as contas. Entendeu? É um jogo que a gente estratégia. Faz. Estratégia. Quem pode mais chora menos aqui. Pra vocês entenderem, que ele fala de fazer um jogo, é estratégia. Em vez de você fazer com 330, faz com 331, que você aumenta 1 quilo e você ganha do segundo lugar, do primeiro lugar. É essas estratégias que ele tá falando aqui, entendeu? Então na Open, masculino Open... E deve ter foda, né? Se você colocar um peso que você não levantar, você deve perder pra caramba, né? Campeão com 801 quilos. O campeão... Tá, então, cara, já deu pra ver bastante aqui. O vídeo da Growth tem 40 minutos, eu não assisti ele todo aqui, mas assistam lá no canal da Growth, tá? Muito da hora ver o Bitello se destacando. É um cara humildão, igual eu falei. Merece tudo de bom aí. Espero que continue arrumando bastante patrocínio aí. Consiga fazer dinheiro, né? Tomara que não se empolgue demais, né? Porque se a pessoa empolga demais também, costuma dar umas piruetas. Mas se ele for aí nessa consistência, na humildade, certeza que ele vai ser muito bem sucedido aí. E parece que realmente tem potencial para ser um cara cabuloso aí e representar o Brasil lá fora. Imagina que foda que seria. Deixa seu like, se inscreve no canal, vídeo recomendado aparecendo para você aqui, os patrocinadores estão aqui, utiliza o cupom GOL, beleza? É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.